Vira Matrix, filha da puta. Ah, mas tu dá o chute, eu vou também, mano. Nós dois caras na canela. A gente vai fazer um vídeo de Matrix. E câmera lenta, todo mundo é o outro esquivando. Aí na hora que um tiver perdendo, tá com o outro, vai ter que separar. Agora tá maluco. Ih, fica na moral, deixa eu fazer um vídeo de Matrix assim, ó. Aí o maluco só. Pô, tá dando rapagada que você é assim, meu filho, ó. Não, tá brigando na hora que é pouco. Aí, bom. Aí tipo que dá um soco, velho. Já viu o vídeo que o maluco deu? Tipo, soco, ele tipo... Não, é de merda, faz maluco assim. Ah, é? Aí, ó. Aí foi super bem. Aí ele... Aí tem outro. Ah, agora daquele outro gordinho. Aquele gordinho, já viu? Aquele o gordinho. Ed. Não, o gordinho, irmão da Ed. Ah, o Corby. Corby, é muito doido aquele. Eita porra, tô bem. Qual é, Bruno? Esses cachorros aí, toma. Não, é de merda, faz uma coisa assim. Ah, é? Aí, ó. A coisa super bem. Aí ele... Aí tem outro. Ah, agora daquele outro gordinho. Aquele gordinho, já viu? Aquele gordinho. Não, o gordinho, irmão da Ed. Ah, o Corby. Corby, é muito doido aquele. Eita porra, tô bem. Qual é, Bruno? Esses cachorros aí, toma. Vindo, viado. Aí, toma de rolo. Toma de rolo, toma de rolo com o maior tempão, mas vai bater e não ganha, não, mano. Ai, mas é muito sinistro, meu vídeo. Ô, Bruno! Ui! Olha o Luke! Que nem o Hobbit. Que porra é que é? Sabe gritar, velho. Ô, Coelho, vai esquivar. Quer dizer. Já tá filmando essa porra por quê? Caralho! Faz 10 flexões aí, porra! Depois dessa forma, não? Faz, caralho! Anda logo, porra! Aí, cara, só são, porra! Faz agora, faz agora! Não, faz eu tô com eu não consigo não, viado! Porra, vou me sujar mesmo! Cala a boca! Faz logo! Esse vai frangar, vai perder falando! Tô falando que vai filmar minha bunda, meu porra! Tô filmando você, porra! Vambora! Tô fricção. Ai, ai! Tem que estar de lado! Sai que é eu, sai que é eu. Ele filmou isso tudo, tá lá? Agora a palavra... Anda logo! 10 aí no chão! Filha da puta! Beijo.